projeto de sinalização turística começou a ser desenvolvido pela Secretaria Municipal de Turismo em 2010 e atende uma normatização nacional do Ministério do Turismo. Atende também uma norma internacional de cidades turísticas. Poços de Caldas, então, agora está no mesmo estado em termos de acesso aos pontos turísticos e identificação de pontos turísticos como qualquer cidade da Europa, dos Estados Unidos. Na primeira etapa, foram instaladas 42 placas de identificação de pontos turísticos. No segundo momento, serão instaladas mais 102 placas mostrando circuitos de pontos turísticos. E já no terceiro momento, placas contendo valor histórico. Um investimento de mais de R$500 mil, divididos entre o governo federal e o município. Em torno de 480 do governo federal e o restante contrapartida do governo municipal. Essa do governo federal é a emenda parlamentar do deputado Odair Cunha, que está nos permitindo fazer isso. As placas de sinalização eram uma reivindicação por parte de turistas e pela própria população local. Elas também vão auxiliar no mapa para guiar os turistas, desenvolvidos pelo Convention Bureau, grupo que realiza diversos trabalhos voltados para o turismo na cidade. A sinalização turística, ela é importante não só por sinalizar os pontos, mas também ela é um complemento para o material de comunicação que já existe. O Convention emite um mapa turístico, que é distribuído gratuitamente em alguns locais da cidade, e a sinalização vai facilitar ainda mais o uso do mapa.